O quê? O quê? Acorda, tá maluco? Vamos você vai acordar de frame? Você quer que meus pontos saiam de frame? Mais, demorou? Rapaziada, é o seguinte, tô aqui de muleta, não tô podendo gravar muito vídeo fora, tá ligado? Já voltei pra casa, mas eu não ia gravar um vídeo que eu voltei pra casa, porque eu sempre tava aqui visitando os amigos, então voltei. E é o seguinte, eu não consigo gravar muita coisa, até porque vocês sabem que eu fiz uma cirurgia no meu joelho, e velho, não posso andar muito de carro, não posso andar de mini quadriciclo, não posso pular na piscina, não posso gravar vídeo de futebol que eu não posso correr. E é o seguinte, rapaziada, quem caiu nesse vídeo de paraquedas, eu sou o Léo da Hornet, rapaziada. E antes eu costumava gravar muito vídeo de Free Fire, isso mesmo, rapaziada. Mas muito tempo atrás, tipo, desde quando eu morava em outra casa. Então, hoje eu vou voltar. Mas é uma saga nervosa de Gleime. Tá difícil hoje. É uma saga nervosa, rapaziada, de gameplay no meu canal. Isso mesmo. Essa semana inteira vai ser só gameplay. Até porque eu não tô conseguindo gravar outros tipos de vídeo, manja? Então é o seguinte, rapaziada. Sem mais enrolação, já enrolando muito. Eu espero que vocês gostem do jogo que eu vou jogar aqui pra vocês. Já vou explicar quais jogos que eu vou jogar. Hoje é Free Fire. Meu celular já tá carregado ali. Eu jogo pelo celular, não pelo emulador. Não me identifiquei muito com o emulador. Acho muito, muito difícil. Quem souber jogar no emulador e configurar tudo certinho, mano, me ajuda. Vai no meu Instagram aqui, ó, primeiro link na descrição. Vai lá, fala, Léo, eu sei mexer no emulador, eu vou te ajudar e você me ajuda, demorou? E vocês aí que querem jogar Free Fire comigo, vai no meu Instagram e comenta na última foto, fala que você é muito bom, que eu quero jogar com um inscrito também. Vai, mano, essa semana inteira é só Free Fire. Vou tentar até postar dois vídeos por dia, mano. Eu quero jogar muito, até porque agora só vou ficar aqui no meu quarto, não posso fazer muita coisa. Tô de repouso, apesar de eu ter pulado aqui as coisas. Mas, mano, sem mais enrolação, partiu jogar Free Fire. E conforme o jogo, eu vou explicando tudo que eu vou fazer nessa semana pra vocês, demorou? Bom, primeiro a gente vai... Ó, tá vendo? Eu não posso andar muito. Aí primeiro a gente vai posicionar aqui a câmera, ó. Eu vou pegar ali meu celular e tudo mais. Mano, todos os vídeos já vai ser tudo certinho. É só esse que é o começo de tudo, que eu vou querer explicar um pouco mais. E aí, Gui? O que foi? Porra, acordei com um barulhão. Acordou? Yeah. Entra aí. Mano, eu tô... Eu tava dormindo, cara. Eu pensei que tava assaltando a casa. Sério? Sério, mano. É que eu comecei um vídeo fazendo uma cena mó legal, mano. O Léo lá de fora de muleta queria jogar Free Fire com o Léo dormindo. O Léo dormindo acordou e falou que não podia entrar. O cara de muleta abriu a porta do bicudão, mano. Doideira, né? Bate aí. É nóis. Tá bom. É nóis. Ô, Gui, agora é o seguinte, ó. No meu canal, antes de ir embora, eu vou fazer uma semana de jogos. Tá. Só jogo, não vai ter vlog, até porque eu não consigo fazer mais nada. Não consegue nem correr. É, não consigo. Aí eu vou gravar uma semana de jogos, ou seja, vai ter Free Fire. Você vai começar a gravar o Among Us. Ué, é muito legal. Eu vou gravar também junto com o Gui, vai ser nervoso. Tá, vai. Vamos. Tá, Gui, tá. Já até anima, que daqui a pouco nós já tá gravando um já. Então tá bom, nego. Também, ó, eu daí é um monte de perna, também tá com a perna toda... Sério? Já, mano. Mano, ó, eu vou gravar Among Us, vou gravar o jogo da cobrinha, que muita gente me fala, porque eu baixei um hack, mano, muito nervoso, eu tava ficando em primeiro no último jogo que eu fiz. E parei. Então, qual jogo que eu vou jogar mais? CSGO, mano. CSGO, sou muito bom de sniper. Ou seja, eu vou ficar aqui no meu quarto gravando vídeo de jogo pra vocês, eu espero que vocês gostem. De verdade, espero que gostem mesmo, porque eu vou gravar Free Fire toda hora. Vou gravar, tipo, Among Us, porque eu sou bom. Mano... Ô, Dena jogou! Quem matou você? Ah, quem que matou? Perder... Não, o Léo vai perder a amizade jogando esse jogo. Nossa, mano, eu matei o Gui na minha... Ó, quem é fã de Among Us aí, mano, já deixa o like e pede pra pro jogo. Um jogo que ia ser legal pra você gravar qualquer, mano, ah. GTA V, mano. Eu não gosto, mano. GTA V, oh. Eu acho... Eu gostava no Play 2, agora pro computador não curto. Play 2? Tem GTA V? Você não, jogava... Não, jogava GTA San Andreas, tá ligado? Aí era mais legal, agora teve muito código. Eu vou lá pro meu quartão, né? Demorou. Um fritadinho. Demorou, demorou. Vai lá, vai lá. Boa noite. Rapaziada, então é isso. Gosta do quarto pra mim, Gui? Obrigado. Mano, partiu Free Fire. Mano, você pode ver que o barulho que eu fiz
Tá de noite, o rapaziada ficou até assustada porque, mano, eu tô tipo num momento que eu não faço barulho nenhum. Eu ando tão devagarzinho, aí o povo vê eu caindo, vai ficar com medo. Mas em relação, já rolando papega. Bem-vindos a mais um Caçador de Lendas. Mentira, é Free Fire. Mano, voltei aqui que meu celular já tá gravando sincronizado a tela e o celular. E eu vou clicar aqui no Free Fire e olha tanto de tempo que eu não entro, velho. Aqui, ó, entrou na Garena. Velho, tá um calor, velho. Deixa eu... Aumenta aqui, desgrama. Arr! Nossa, tá um calor, velho. Vai, é o seguinte. Entrei, toque pra começar. Você tá ligado, né? Vou colocar aqui a música do Free Fire. Ih, quando eu jogava não era essa música, não. Mano, olha a minha mulherzinha, velho. Eu não tenho nenhum Alok, rapaziada. E eu quero colocar diamante. Olha o que eu tenho aqui pra vocês, pera aí. Olha aqui o que eu tenho pra vocês. Mano, eu tenho Gift Card. Ó, eu tenho esse aqui de 30 pra Free Fire. Eu tenho esse aqui de 50. Ah, eu pensei que já tinha usado o código. Não, não usei não. Ó, tem esse aqui de 50, rapaziada. E eu tenho esse aqui de 50. Então fica até o final do jogo que eu vou dar 50 pra vocês agora pouco. Demorou, demorou? Fica até o final aí que você vai ficar até o final quem conseguiu... O Gift Card. Mano, faz muito tempo que eu não entro. Deve ter tanta coisa pra coletar aqui, velho. Ó, a minha mulherzinha é essa. Eu nem lembro o nome dela mais. Mano, eu tenho essa mulherzinha. Eu tenho a Famas que tem esse... Ah, essa... Esqueci o nome, essa skin. Mas bom, rapaziada, já como eu não sei qual que é os melhores jogadores da atualidade agora, mano, faz muito tempo que eu não jogo, tá ligado? Definitivamente, rapaziada, meu jogo tá parado aqui desde a hora que eu parei de jogar. É claro, né? Se eu não jogo, ninguém joga. Mas eu vou fazer o seguinte, essa rodada, esse jogo de hoje, eu vou jogar sim. Eu vou até entrando. Bom, gente, agora sim, deu uma agilizada aqui no meu Free Fire. É, coloquei a roupinha dela. Eu não mostrei porque ia demorar tanto. Aí eu coloquei a roupinha dela. Vou pegar esse negócio aqui que é bom, que vocês sabem que é quando você mata um cara e você pega outro bagulho. E eu vou jogar então solo. Eu coloquei ranqueada. Então, sem mais enrolação, partiu. Primeiro jogo de Free Fire. Ó, no final do jogo, ó, no final do jogo tem isso aqui pra vocês. E não tá gasto, ó, pode ver, ó. É, moleque, vamos então esperar entrar no avião. E vamos ver se ainda tô bom no Free Fire. Mano, acho que tem que subir um pouquinho na câmera, assim, ó. Eu acho que agora ficou perfeito. Estamos aqui já no avião. Mano, ele já tá fazendo cocôzinho aqui de pessoas. E eu vou pular. Eu pulei. Mano, faz muito tempo. Muito, muito. Meu Deus, é. Tô até com medo. Eu não sei se o povo tá indo pra cima. Se o povo tá ficando, tipo, na recuada. Eu não sei mesmo, mano. Estamos caindo. Vou cair aqui no celeiro, mano. Tô ansioso, rapaziada. Ansiosíssimo, velho. E aqui não é o celeiro, errei. Nossa, tá vendo, né? Não sei nem os lugares mais. Mas é o seguinte, eu vi um capacete 3 ali. Vou pegar. Mano, faz tempo, velho. Desculpa. Eu vou pegar o jeito isso aqui, eu vou jogar bem até o final dessa semana aí. Ó, vi um capacete 3. Isso aqui eu tô bom já, filho. Mano, eu tô muito travado. Ih, tá coleta automática. Não gosto de coleta automática. Deixa eu tirar aqui. Mano, não achei, velho. Tem um cara aqui comigo. Mano, tem um cara aqui comigo. Eu não achei, velho. Como que faz coleta automática? Tô com medo! Tô com medo. Foi abaixado. Mano, onde que tira a coleta automática? Rapaziada. Cacete. Desculpem. Eu tô com uma arma tão ruim também. Gente, vai... Ó, vai deixando na descrição do vídeo qual que é os melhores, tá ligado? Pra ser jogado. Qual que é o melhor jeito. Se é com a coleta automática, se não é, se é, o que é. Já deixa um jeitinho bom pra mim jogar aí. Olha, tem um cara ali, ó. A arma não chega! Arma ruim do caramba. Ah, vou pular daqui mesmo, se lasque. Ah, mano, não tem nenhuma arma aqui. Demora muito pra pegar essa coleta automática. Eu não gostava de coleta automática. Misericórdia, tudo errado. O jogo não era assim quando eu jogava. Rapaziada do céu, peguei aqui uma MP90. Tô vendo um monte de tiroteio e eu vou pra guerra, mano. Se eu não for pra guerra, eu vou ficar aqui. Mano, tem gente aqui nessa casa da frente. Eu vou matar, velho. Eu só precisava de uma arma melhor, manja. Mano, tem um cara aqui na frente, velho.
Mano, tá tirando 7, velho. Matei! Matei! Meu primeiro, cara, matei. Mano, eu tô muito ruim. Desculpa, gente. Eu não jogava assim. Não desiste de mim, mano. Essa semana eu vou ficar melhor. Eu não achei nenhuma arma boa pra mostrar minhas habilidades aqui. Nossa, a coleta automática tá me irritando. Misericórdia. Mano, eu quero trocar de arma. Essa coleta automática tá me irritando, velho. Aqui. Achei. Nossa, pensei que eu não ia pegar. Mano, é o seguinte. Agora o bagulho vai ficar louco pro seu lado. Vou colocar a mira 4x aqui. Vou colocar esse aqui. Agora, meu parceiro. Essa AK vai me salvar. Eu acho que eu tô naquele nível tão baixo, mas tão baixo. Sabe, aquele bronze? Eu acho que é bronze o último nível, né? Que eu tô jogando com boot, velho. Porque não é possível. O que vocês acham? E aí? Pegar a XM8 ou a AK? Eu vou ficar com a AK, porque eu tô com a mira 4x. Mano, eu odeio essa mira, ou essa pega automática aqui, ó. Clico e eu pego outra coisa. E aí? Qual que vocês preferem? Me ajuda já, ó. AK ou essa aqui, ó. Que é, esqueci, a M4A1. Eu vou pegar a M4A1. Que eu acho que é melhor de atirar. Eu acho que a AK arranca mais dano. Eu não sei. E fala um jeito da hora, rapaziada, de subir capa, mano. Nossa, eu vou aprender a subir capa certinho. Eu não sei. Ai, ai, ó o tiro aqui. Matei outro. Nossa, olha que eu fiz, eu esqueci. Mano, vocês devem estar louco comigo, velho. Eu esqueci de pegar meu token, velho. Eu tô até agora procurando arma e logo deve ter. Nossa, que zé ela fui, hein, mano. Nada a ver que eu fiz agora, na moral, mano. Corre, corre. Ai, eu deixei minha arma lá. Sai. Matei. Mano, eu deixei minha arma lá, velho. Eu preciso dar uma encostada aqui, rapaziada. Deixa eu baixar um pouco aqui. Aí, eu acho que assim tá bom, mano. Rapaziada do céu, mano. Deixei minha arma ali. E por que eu tô indo aqui se deixei a arma ali, né? Ô, misericórdia, eu tenho que usar um kit. Onde que usa kit aqui? Eu esqueço. Mano do céu, eu tô muito ruim, eu tô muito lerdo. Eu tô esquecendo de fazer isso aqui, ó. Rodar. Rapaziada. Não desiste de mim! Eu sou bom, mano. Só tem que lembrar como que joga. Pronto. Mano, tá tudo certo. É, fechou. Eu precisava ver. Aonde que eu pego gelo, mano? Gelo é muito bom. Eu vou lá embaixo pegar meu token que eu esqueci de pegar. Ah lá, tá ali lá. Mano, AWM, rapaziada. Eu sou muito bom de AWM, velho. Te juro, velho. Não sei o que é isso. Mano, eu sou muito bom de AWM, gente. Não é brincadeira. Eu quero ver o que é isso. O que é isso aqui? Nossa, que chato. Mano, eu sou muito bom de AWM. Vocês vão ver eu jogando de AWM agora, rapaziada. Eu vou fazer um vídeo só jogando de AWM. Continua correndo aí. Deixa eu arrumar a câmera aqui que parece que eu tô caindo. Fica de pé aí, câmera. Mano, matei 3 já, velho. 3. Ó, tem um cara aqui. Matei um. Falei que era bom de AWM, rapaziada. Acertei. Matei outro. Boa, mano. Mano, eu tô sem gelo, tá ligado? Por isso que eu acho que o Alok é bom, mano. Eu preciso colocar diamante. Porque o Alok... Mano, tô vendo tiroteio. Cadê, mano? Matei outro. Tentei subir capa, mas eu não tô muito bom de subir capa. Mano, já matei 8, rapaziada. Falta 7. Tinha mais um aqui, não tinha não? Olha um cara ali embaixo. Vou matar ele de AWM. Bora, tropa. Bora, tropinha. Quem que fala isso? Eu sei que alguém que fala isso. Olha lá.
CD na cabeça. Toma! Na cabeça, headshot. Vamos, tropinha, vamos, tropinha, vamos, vocês estão comigo. Ih, tem um monte de arma ali agora. Que arma é aquela lá que atira daquele jeito ali? Parece de nave espaçonave. Olha, tem um cara ali, tem um cara ali. Toma! Mano, eu matei quantos? 9? Não, eu não tinha matado 8? Acho que eu tinha matado 7, então. Eu tinha olhado errado. Falta só 2, só falta aí mais um! Não acredito que eu vou voltar fazendo buiá, mano. Mano, eu vou gravar um vídeo só jogando DWM, velho. Mano, corre, corre. Agora seria ideal eu pegar uma arma de perto, velho. Tipo uma MP40, tá ligado? Mano, tô safe. Tô safe. Os caras que jogam Free Fire, eles falam GG. É legal. Aqui, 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 aqui. Matei! Matei! Fiz buiá, rapaziada, mano. Primeira vez, tipo, vocês viram, meu carinha nem tava nem carregado, velho. Eu nem jogava, faz muito tempo que eu não jogo. Voltei pro Free Fire arregaçando demais. Mas eu confesso, tá na ranqueada aqui, ó, vocês vão, vai subir ponto. Mas eu tô bronze 1. Ó, agora eu vou subir pra, quase subir pro bronze 2. Ou seja, eu acho que eu tô num nível muito, muito baixo e tinha muito boot. Mas é o seguinte, rapaziada. O que, que eu vou fazer? Essa semana vai ser a saga. Deixa eu parar aqui, ó, pra não perder a gravação de tela. Bom, rapaziada, agora vem a parte do gift card. E o que eu queria falar, gente, é o seguinte. Até essa semana, ó, eu tenho uma semana pra chegar, como que chama? Em mestre, que fala? Eu vou ir chegar mestre, eu vou pegar os caras bons pra jogar. Esse aqui só foi o primeiro jogo, mano. Esse aqui eu acho que nem contou. Daqui a pouco eu vou jogar mais partidas. Mano, eu vou chegar a mestre. Anota aí no primeiro vídeo que eu tô te falando que isso vai acontecer. Vai ter vídeo de jogo toda essa semana. Se você quiser que tenha jogo, mano, Free Fire de manhã e Young Mongs de noite, eu gravo. Se quiser Free Fire de manhã e de noite, eu gravo. Se quiser só Young Mongs, eu gravo. E eu quero de vocês aí agora, antes de eu te dar o shift card aqui, eu quero que vocês deixem na descrição aí qual que é o melhor setup, tá ligado? Coloca, ah, o melhor personagem é tal, a melhor arma da atualidade é tal, a melhor skin agora é tal, o melhor coisa é tal, tá ligado? Eu quero que vocês me falem. Pode mandar, mano, eu vou ficar de olho nos comentários, eu vou dar coraçãozinho em todo mundo. E chega de enrolação, vamos raspar isso aqui, ó. Aqui, ó, a chave do Z aqui. Vai, gente. Mano, nossa, é o seguinte, ó. Tô raspando já. Quem quiser já ir vendo aí, já estiver conseguindo ver. Gente, esse aqui é o codiguinho pra vocês. Mano, é R$50. Vocês viram? Agora eu vou mostrar um pouquinho melhor. Mano, quem já conseguindo ir vendo, já vai vendo aí. Mas eu vou focar aqui, ó. Agora! Tá valendo, rapaziada. Esse aqui é o codiguinho pra vocês do Free Fire. Mano, manda bala lá, velho. E tem mais um monte aqui, ó. Tem esse aqui que eu já usei. Tem esse aqui que eu já usei também. Agora tem mais um de 50 e mais um de 30. No próximo jogo eu vou dar pra vocês e eu vou comprar mais pra ir sempre dando, tá ligado? Sempre no vídeo de Free Fire... Nossa, eu cuspi tudo na lente. Sempre no vídeo de Free Fire eu vou querer dar um codiguinho pra vocês, porque... Velho, eu sei que é da hora você comprar uma skin da hora. Eu quero fazer um vídeo jogando com vocês. Eu quero fazer um vídeo presenteando vocês. Então, mano, eu quero, tipo, um cara pra jogar comigo de duo. Ah, mano, se esse cara foi muito bom, eu vou dar um codiguinho pra ele, tá ligado? Então vai lá no meu Instagram, primeiro link na descrição do vídeo. Vai lá, me enche o saco, fala que você é bom. A gente vai jogar junto. Se você for bom mesmo, a gente vai gravar um vídeo junto, demorou? Então é isso, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você quiser mais vídeo de Free Fire, deixe muito seu like, deixa nos comentários, deixa lá no meu Instagram também, demorou? Valeu, falou, fui!